Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. E quem tá precisando de uma purificada sou eu. Acho que preciso parar. Dar um tempo nessa gritaria. Tropas liberadas. Double kill para a equipe azul.
neutralizado. Neutralizado. You
partida junto. Neutralizado. A torre da equipe vermelha foi destruída. Da equipe vermelha foi destruída.
azul. E botou o dragão. Vermelha foi destruída. Neutralizado. A torre de Vermelha azul foi destruída.
dragão. Neutralizado. Implacável. Thank you.
o dragão. Yeah!
jogador saiu do jogo.